Boa tarde, vamos começar mais um programa Conversa de Inês Muito agradável, não achas Ruth? Mas vamos falar sobre uma coisa reparadora Revigorante Importante, sem a qual nós não podemos Existir ou fazer nada Sim. O que é que será? Sono Sono. A pessoa até transforma-se quando não dorme. Exatamente. E, oh, e quando dorme também. Quando não dorme, transforma-se para é... pior. Quando dorme, transforma-se para melhor. Portanto, hoje, hoje vamos estar à conversa com alguém que é especialista aqui nesta área do sono. E então, sim mamães, você que é mamãe de um filho pequeno, sente-se já a tomar notas. Com uns palitos, se calhar, provavelmente que é preciso, não sei. E, e pronto, vai ser esse o, o ser tema da nossa muito conversa. Muito interessante, muito divertido. Sim, temos uma convidada muito divertida, que aguentou ouvir-nos mais do que há algum tempo, portanto, já tem aqui a nossa taça de ouro. E então, Cláudia, Boa as Sara. nossas, as nossas Sara, redes não, sociais. É, vale a pena. As nossas redes sociais. Sim, temos o Facebook Conversa Dinheiros. Mulheres E o Instagram, conversa.mulheres, uh, tem informação uh, em relação aos nossos convidados, os seus projetos, consegue aceder às páginas das nossas convidadas e partilhe todos os conteúdos. Através do YouTube, canal Coreagos TV, playlist, conversa de mulheres, programas completos, também pode partilhar, então, os programas completos, rever, rever e rever e assim partilhar. Fazer chegar aquelas pessoas que realmente precisam da informação que é falada aqui. Temos falado muita informação. Hoje é um programa desse. Hoje é um daqueles. Olha, mande para mim, mas há oito anos atrás, se faz favor. Está bem? Há nove. Manda há nove, que eu acho que há nove é que eu precisava, assim, com um jeitinho, que assim já ia preparada para o que me para. Mande para mim, mas há nove anos mas atrás. Mas ainda há solução, com certeza. Há sempre solução. Mas é Nem, que se... em Nem que seja os filhos ficam crescidos e vão para a casa deles. É Estou a brincar. Então... Uh... Já sabe, partilhe, Dê-nos também as suas sugestões. Se tiver alguma convidada que acho que, uh, que gostaria de ver a sua história aqui partilhada, que gostava de ouvir, que para si também foi uma ajuda. Então também partilhe connosco para podermos convidar a estar aqui e estarmos à conversa nesta uh, quase horinha. E sem mais delongas, vamos passar ao oh, um separador. Vamos, vamos, vamos. Para quem? Para recebemos a nossa querida convidada. Fica E temos a nossa convidada de hoje, a Filipa Fernandes. Que, ah pá, tem de ser a Filipe a contar e apresentar-se da mesma maneira como expôs no, na, na, na biografia. Exatamente. Que é super divertido. Autora de vários livros, especialista do sono e agora queremos conhecer a pessoa. E que esteve a ouvir-vos durante duas horas e meia no carro. Pois, essa foi a parte que nós ficámos sim, sim, aterrorizadas. Duas horas e meia? Duas horas e meia, como assim? Foi fazendo, foi. Não, foi o tempo que eu de casa até aqui. Pois, exatamente, tá que foi uma querida aqui de vir tão longe. Não, então, eu fico contente de estar aqui. Filipe, então conte-nos aqui um bocadinho sobre o seu percurso, de onde é que é, a sua formação. Conhecemos então, um, um bocadinho a Filipe. Sou de Cascais, nasci em Cascais, vivi em Cascais a minha vida quase toda, exceto quando estive fora uhum. a estudar. E hum, há uns anos atrás decidi que não queria viver mais aqui e fui viver para longe, para o Algarve, que é onde vivo agora e de lá não saio, até ser velhinha, pelo menos. Esse é o plano, não é? Esse é o plano. Mas Cascais e o Algarve, não estou a dizer que é a mesma coisa, mas já também não tem é. praia. Sim, mas não, já não, não é bem a mesma coisa, é um ritmo diferente. Uh, e a vida lá é muito diferente, lá embaixo, gosto muito. Lá embaixo no Algarve. Sim. Exatamente. Um... Mas eu quando vou a Cascais faz-me lembrar o Algarve. É, mas quando se mora lá não é a mesma coisa. E Cascais, assim, é muito giro, e... só que está muito grande, tem muita gente. Uh, já não é o cascais de quando eu era pequenina e o Algarve agora uh, assim na altura do inverno deve Algarve estar um bocadinho é um mais vazio, vazio né oh, tirando Deus. agosto tirando agosto em agosto nós fechamos os olhos e não saímos de casa mas Algarve é um sítio fantástico para se viver eu gosto muito é bom é? vou buscar os meus à escola e levo os um bocadinho à praia ou ficamos sei lá, levo piqueniques massa, uns ovos cozidos e ficamos uma assim ah, ah, ah. Não para os miúdos, não, atenção não, não. Mas, Olha, dormiam bem, se calhar ah. Não são essas técnicas que a doutora Filipe vai usar Não, não, não não, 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 não. Tudo, sim. Não, sim. Ah. não, mas os pais precisam muito de vinho Vocês não concordam Eu acho que a parentalidade sim. precisa sim. De, de, assim, de alguns momentos de crescido só Mas, mas como estava a dizer é, é bom ir buscar os miúdos, ir à praia É bom ir buscar sim. os miúdos Mas os miúdos sabem o que é uma alfarrubeira, Tiram amêndoas, os figos as nespras sim. É uma vida diferente, eu gosto muito. Filipe, e então conte-nos o que é que foi aqui a sua formação profissional, porque hoje vamos falar de sono, e se calhar alguém pensa, é aqui médica, tirou medicina, O que conte-nos aqui o que é que fazia, o que é que fez? Então, eu cresci a achar que queria mudar o mundo. Era daquelas que já na escola era tipo a perspinheira que estava sempre... Eu era reacionária? É isso? Ah, não, ah, mas mas achava que havia coisas que. O meu marido diz que eu tenho complexo de, de Joana D'Arc. Às vezes repila comigo por causa disso. Mas quando achava que as coisas não estavam bem, eu tinha vontade de, de alterar. pronto E eu queria ser jornalista. E tomar as dores de todos, não é? Contar histórias e falar com pessoas. E era isso que eu queria ser. Então quando saí da escola, fui para a faculdade e fui tirar jornalismo. Mas, antes, Mas há aqui um, há um antes sim, do jornalismo, não é? Porque nós crescemos a dizer não, jornalismo não é assim grande coisa, não tem muitas saídas depois, são poucas as pessoas que depois conseguem fazer o que tu queres fazer. Portanto, se calhar, tiras um curso com mais profundidade e depois, então, se quiseres, mais tarde. Então, lá foi a Flipa Uh, para Direito, uh, na altura. Porquê para mim... Direito? Porque também Porque tinha era mais ou menos um com causas, de não é? Exato, é mudar a coisa. Pronto, Podia defender os, os coitadinhos, uh, prender os maus. Pronto, uma pessoa tem 18 anos nessa altura, <laughs> não é? E então lá fui eu, fui. E até fui para uma faculdade de porreira, no sentido em que não era uma, uma clássica, era a nova, que era o segundo ano de Direito na altura, portanto era assim mais mais moderna, mais progressista. E eu achei, pronto, até, até me vou safar, só que morri. De tédio. Morreu. Não morreu, está aqui viva. De tédio. Uh, nada contra, o curso é, deve ser muito, muito Mas o primeiro ano também é sempre difícil, não é? Ai, mas era muito aborrecido. Eu não, não era aquilo que eu queria fazer. E então uh, achei que não era o caminho e fui-me embora. E no, dia, no ano seguinte lá fui a três vezes. E depois foi embora, foi bem aceito pelas mesmas pessoas que falaram da profundidade e da As mesmas pessoas, é só, é só uma mãe. Uh, e, e a minha mãe tem uma relação comigo como... Eu quero e espero que tenha, que é aquilo que eu tento ter com os meus filhos. E, e pronto, eu conversei com ela. Que ah, não estava mesmo feliz, não é? Sim, ela percebia que eu não estava muito contente e expliquei me mãe, não, não é isso que eu quero fazer. E, e depois mudei. E... e pelo caminho da mudança ainda passou pela Costa Rica? Clássica de marfim. Marfim, exatamente. Na altura de um de Estado, que é uma coisa inteligentíssima de se fazer. Então, quando nos lá como é que isto aconteceu, porque eu acho que esta <laughs> história, apesar de não ser para o sono, é eu acho gira. que também é muito gira. Vale, vale a pena? Não, um, lá está. Uh... Na altura, a minha mãe conhecia um senhor que trabalhava numa instituição que é a Remar, que cá também existe, sim, sim. mas que na Costa do Marfim existia como. Ajudavam, trabalhavam em orfanatos e tinham assim uma série de recolha de alimentos para orfanatos, tinham... trabalhavam de uma maneira diferente da que se trabalha cá. Ela conhecia, ela era português e vivia lá e esteve ligado muitos anos a Remar. E por acaso, na altura, encontrámos em Lisboa. E ele estava de regresso, e eu perguntei se faria sentido e se eu poderia ir também. Então lá fui, na altura. À espera do outro curso, não é? Porque depois ficou sim, ali porque um de pouco. Sim, fiquei ali com um hiato de tempo. Sim. Ah, e então fui. E quando lá cheguei, hum, deparei-me com uma realidade que não é aquela que estamos à espera, e que era muito diferente. Estava um golpe de Estado no país, é um país assim, bastante problemático, com uma realidade social muito diferente. E, e depois fiquei durante aqueles três meses no, a trabalhar num orfanato. Nunca uh, senti medo nem. Ai, às vezes, mas Sim. aliás, tive, tive coisas que, que eu acho que mudaram muito, se calhar, também a minha perspectiva de muitas coisas. Foram, ficou uns 18 anos mais crescidos. Foram, vi coisas assustadoras, uh, mas também vi coisas espetaculares. Vi pessoas a nascer uh, e, e isso é, é, é assim uma realidade, um choque muito grande, mas também vi pessoas a morrer. Portanto, foi assim uma situação diferente. Pronto. E isso fez é. todo o sentido que uh, aquela contadora de histórias, que no fundo já queria ser, uhum. tinha mesmo que vir contar as histórias que mudam o mundo? Não, e foi, foi, foi muito bom. Eu saí de lá uh, de uma maneira uh, meia preocupada com o estado do mundo, não é? Oh, é porque, porque é tão diferente. Uh, e com uma noção completamente. De quão privilegiados somos de e quantas coisas temos. Eu digo isto muitas vezes, nós temos uma sorte do caraças. <laughs> uh, só o facto de vivermos aqui. Uh, e Porque é preciso sorte até para nascer, não é? Sim, pronto E pronto, é e, e então foi foi, foi interessante, foi, foi diferente. Então saí de lá, mesmo com a ideia de que claro, era só o que faltava que eu não vou para o jornalismo, e lá fui eu. Uh, e, e, e fiz o curso. E estou depois... sempre de jornalismo? Custei sempre, e foi o pré-Bolonha, portanto, depois ainda fui fazer o mestrado para. Madrid, fiquei lá dois anos, mas trabalhei sempre em muitos projetos, gostava muito. Desde que me deixassem falar com pessoas, eu estava contente. Uh, Nota-se, não? é? Sim. Uh, Sim. Nós, nós estamos, estamos, à estamos aqui à vontade. à vontade. É pena morar tão longe. Francisca, fazíamos um café de vez em quando, Sim, não? Sim, é? exatamente. Porque uh, para já é um tema que eu acho que não se esgota esta história do sono e tudo. E porque acho que é uma excelente conversadora seria. Um prazer ter lá aqui muito mais vezes, <laughs> temos, temos que combinar isto assim, do longe fazer perto. <laughs> Podemos combinar isto. Temos que combinar isto de longe fazer e pronto, perto. E depois, sei lá, fui, fui fazendo projetos, trabalhei 10 anos na, na área de Jornalismo e depois... E enfim, fazia mais o quê? Uh, jornalismo escrito? A reportagem. Trabalhei em imensos projetos de, de televisão, quase todos uhum. na televisão, um, e o último, um dos últimos que fiz, que foi, foi muito giro, foi Os Mil Sócios Frágil, do, dos Gato Foderente, não sei se vocês uhum. recordam, mas foi assim o um sim, programa. Sim muito engraçado na altura e que abordava a parte política de uma maneira engraçada um, e depois fui mãe não é e a vida porra, muda e, e queria muito ser mãe queria muito ser mãe sim era planeado sim não o meu filho não foi planeado ah. mas, mas foi desejado foi desejado uhum. aconteceu não, não era uma coisa que eu estivesse ah vamos fazer desta maneira aconteceu uh, e foi muito desejado e quando o meu Afonso nasceu ah, a também vida tenho também tem um Afonso tenho o a vida a vida muda e é incrível como muda um, e pronto e, e quando ele nasceu depois não dormia, dormia muito mal o que... Defina lá o que, é que era não dormir vamos lá qual dos Afonsos era... Ai, era acordar de duas em duas horas pois. de hora em hora é. Então se calhar uh, o problema é do nome. Vou já ouvi começar. dizer que sim. A sério? Já ouvi dizer que sim, mas Sabe, eu não encontro muitos Afonso. Eu... Eu, eu, eu dei aulas durante 10 anos e foi muito difícil encontrar o um nome para um rapaz porque eu tinha memórias de vários nomes. Este nome não pode ser porque eu tive um não sei quem, que era não sei quem. Este nome não pode ser. Então eu tive que ir encontrar um nome que eu e o meu marido gostássemos e que eu nunca tivesse tido, e foi o Afonso. Eu gosto muito do nome, mas eu já ouvi dizer gosto que nome. são. são... São, sim, são mexidos, não é? São mexiditos. São. E. É. Eu não quero ver. Mas abraço. o meu tem aquele ar angelical. Quem não, ah, e o não meu? Der. Um fofo, um <laughs> feito, aquele bebê que começou a dizer assim: ah, tão querido. Já não é bebê, não, né? já tem 10 anos, já me revira os olhos e já cheira mal dos pés. Coitadinha, mas... Afonso, a mãe não disse isso. A mãe não disse isso. Ai, eu digo-lhe, ele vem do futebol e uma pessoa diz, oh, mãe, não podes entrar aqui dentro, vai, vai tomar bem. Mas tem quase, tem quase 11 anos, é normal, não né? tipo, é? Sim, rapazola, claro, é uma rapazola uh, já. Claro. Mas, mas na altura era, o bebê, não é porque é meu filho, mas é que realmente era um bebê muito bonito. Até na maternidade, no hospital, as senhoras diziam que o bebê é tão bonito. Tão perfeitinho. Uh, e, e, depois... realmente... e é muito giro o meu filho, mas pronto, não dormia nada bem. E na altura lembro-me de... É, é muito pesado não dormir. É, é extremamente pesado não dormir. E há famílias que vivem assim muito tempo. E, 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 e eu é acho... muito difícil porque a pessoa, por mais, por mais que deseje, eu já contei aqui isto um bocadinho, uh, acho que nunca mais tivemos sono desde a primeira temporada, acho que nunca mais falámos sobre isso, porque é muito difícil, porque a pessoa, por mais que deseje. Eu já fui mãe muito tarde, desejei muito o meu filho, esperei muito tempo para ter o meu filho e havia dias que eu fiquei a pensar: que é que eu quis isto tanto na minha vida? Porquê? Não por causa de. Por isto não dormir, porque a pessoa já nem. O não dormi. Vi... É perde difícil. o discernimento. É incrível. É é perde o discernimento. É, é esgotante, é frustrante e eu acho que as mães vivem ainda muito sós esta coisa de, ah, estão em casa seis meses, mas é muito difícil estar com o um bebé que hum. não dorme em casa sozinha e, e, e eu acho que nós deixamos cair partes de nós. É, primeiro é a questão do trabalho, depois é a relação, que é, é inevitável, a maior parte claro. dos casais que eu conheço, pff, aquilo, já estão muitas vezes de costas voltadas, é muito duro. Porque, porque isto não dormir é, é Pesa é muito, chato, muito para, para a saúde, para a memória, para a forma como nos vemos, para, para tudo. E, e na altura eu lembro-me de procurar ajuda. Isto foi há 10, 11 anos atrás. Sim. Hoje em dia há imensas terapeutas de sono, há imensas gente a fazer... É que eu não a conhecia antes. Mas hoje há muitas. Mas na altura eu fui procurar ajuda e só me diziam olha, ou dormes com ele na mesma cama ou, ou deixas chorar. Eu não conseguia deixar Era só isso? Porque era o que me diziam, porque achavam que se dormisse na mesma cama, mas ele não sei. chorava. Mentira? E pergunta isso é a maior parte dos pais? Isso é isso segundo, não tem nada a ver, meus todas amigos. Todas as mães que têm filhos que não dormem e que sofrem de verdade com isto, já puseram os mídios na cama com claro, eles. Claro, já não adormeceram é? com eles por todos os lados. Todas e as depois maneiras. é perigoso, não é? Porque depois, quando é, quatro, eles são mesmo pequenos é perigoso. Aliás, não é? Nem, nem sequer é uma coisa recomendada, mas as uh, pessoas uh, só me respondiam isto. Olha, fechas no quarto, deixas chorar, até o o pediatra dizia deixa de chorar e não atendes, e passar três ou quatro dias ele deixa-te de chorar. Mas Só que isso é... não é verdade. Eu também experimento. Isso e, não é bem eu, é verdade. Mas eu não conseguia. E porque, eles, porque depois não se, não, ali eu não se consegue estar ali a chorar aos gritos. É muito estudado. Não, porque depois eles ficam mesmo assustados. Não, e eu, eu acho, acho que o que é bonito com o sono não é? é nós conseguirmos que os mitos de facto consigam dormir, mas que tenham uma boa relação com o descanso e com o sono, não e é, que é? Que descansem, que, não é? Porque não também é. se eles estão a acordar tanto e a chorar tanto é porque também não estão bem. Óbvio. Então na altura fui procurar e disse: olha, ok, não vem maomé à mantanha, vem, a a maomé, vamos lá estudar o que é que se passa e lá foi era uma coisa bastante comum, consultoras de sono terapeutas de sono então eu fiz um curso inicial para mim, percebi o que é que se passava ou pelo menos de uma sensação de ok, isto faz sentido e apliquei no miúdo lá em casa Uh, as estratégias, aquilo que não Ele altura... foi a cobaia, o Afonso ele foi a O Afonso, aliás, eu digo muitas vezes, este miúdo, mudou, para além de ter mudado muita coisa na nossa porque vida... foi o seu primeiro filho, primeiro não é? Filho, claro. uh, também mudou o meu percurso, uh, totalmente, porque por causa conto, dele. Conto, conto. Uh, foi assim. E, e eu achei que fez imenso sentido. Mudou muita coisa para melhor lá em casa. E, e na altura, eu estava no, na na, no pós-parto, lá no centro de saúde, então ouvia as outras mães, comecei a interessar pelo tema, comecei tipo, a explicar, olha, eu fiz assim, eu aprendi a e depois comecei a falar lá com as enfermeiras, elas achavam piada as coisas, as coisas que eu lhes dizia, então começámos a falar com outras mães de outros, de outra, de outros pós parto foi assim uma coisa muito natural. Depois eu comecei -me a interessar me interessar muito pelo tema, fui fazer outros cursos, e na altura, eu sou um bocado lerda nas redes sociais, sou muito pouco tecnológica, Uh, na altura abri uma página no Facebook me disseram assim, olha, abre uma página e escrevi. Eu, como gosto de escrever, disse, olha que giro escrever é fácil, a redes Sim. sociais não tanto mas escrever, Sim, mas escrever é... é fácil claro. eu fazia textos gigantes no Facebook, que ninguém fazia mas quando aquilo apareceu acho que foi, foi muito engraçado de repente disparou eu recebi imensas mensagens, eu percebi, olha há muita gente que está aflitíssima é todas coisa. as nossas amigas, quando nós temos 30 anos e somos mães toda a gente diz que os filhos são maravilhosos ah, meu filho dorme lindamente ah não, eu meu dormo. Ah, não, o meu como bem. Uma ova, não dorme nem come. Só que as pessoas não querem dizer porque Sim, parece muitas quase... vezes. Não é, é porque isso. é quase como se estás a assumir que não estás a fazer Fizeste um bom trabalho. deste alguma coisa errada. Eu lembro-me que recebi uma mensagem de uma rapariga que tinha sido minha colega de faculdade, que era minha amiga na altura, que foi das primeiras a ter filho, e que dizia que dormia lindamente e eu recebi uma mensagem dela que não sabia para quem é que estava a escrever porque eu não pus o meu nome na página. Pronto, Estão a ver, por isso é que eu sou transparente, Cláudia. Pelo menos a mim, ninguém me apanha <laughs> em mentiras, porque olha, já disse, já está Até ficámos um pouco estranhas, porque eu disse: olha, sabes, sou eu. <laughs> uh, uh, e, e, e ela, coitada, ficou aflita. E eu sei que ela não fazia por mal, as pessoas não fazem por mal, é, é, querem, querem mostrar o melhor dos, dos miúdos, não é? E, e no melhor da maternidade não se insere a exaustão e, e, o, e o desespero Sim. que é não dormir portanto e é porque dá eu, eu lembro eu cont... eu ainda me lembro disso de, de dar vontade de chorar de gritar claro que, de claro tá. de tudo porque a pessoa não aguenta porque já não sabe o que é que há de fazer mais eu te, tive histórias e tenho histórias eu falo com pais e às vezes digo assim sei lá eu é mesmo sem falsa modéstia porque é sem falsa modéstia eu, eu já bato os olhos nos pais e dá para perceber os, os pais que tenho à frente O tipo de casal até e eu, eu estou com pais quase todos os dias nos últimos 10 anos uhum. a falar, não é? Sobre sono, sobre sono, sobre sono. E... Não fica com sono de falar sobre sono? Às vezes. Sono, <laughs> <laughs> digo... sono, sono. Sono son chama sono, dizem, não Não, é? sim, mas não. Eu gosto muito do que faço. E, e cada pessoa tem uma história, não é? E, e é giro. As pessoas abrem-me a porta a coisas que, se calhar, são muito íntimas e que não. Não abrem a outras. Porque a pessoa vai ter que expor um bocadinho, para ter a sua solução, vai ter que expor um expõe bocadinho da sua sim. vida privada, não é? Isso. Dizer, olha, eu ponho aqui, faço assim. Não, expõem é. muito e acabam por expor, e, e principalmente muito da parte emocional em que estão e como se sentem. E, e acabam Eu não faço nada aos miúdos e lembro-me de há uns anos atrás estar no Porto a fazer consultas e uma senhora ficou super zangada comigo, a dizer-me, então, mas não vai fazer nada ao miúdo? E eu, não, não me quero que eu faça o quê? Que ponha as mãos na cabeça e diga, dorme? Era um miúdo com três anos estou a explicar o que é que podíamos fazer, o que é que vocês têm de fazer. Porque eu não faço nada das minhas, eu falo com os pais uh, e explico-lhes as estratégias e, e, na realidade, a maior parte das vezes corre, corre muito bem. já vamos saber o que é que são essas estratégias. Então, é como é que foi aqui a mudar de, de rumo, não é? Porque Então, o jornalismo. O jornalismo, exatamente onde foi é que é isso? É mas eu, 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 eu. Pronto, hoje em dia não conto histórias dessa maneira, mas, uh, mas falo com pessoas. Uh, essa parte é boa. Vivas histórias. Sim, e, e escrevo coisas e, e às vezes gostava de conseguir escrever mais, mas não tenho tempo, não consigo. Um, mas o rumo foi natural. De repente, quando estava a fazer a página, depois houve uma, uma editora que me contactou. Uhum. Disse-me, olha, gostávamos de saber se quer fazer, escrever um livro. Sobre como ensinar os miúdos a dormir, mas numa... eu disse: Mas como assim? Eu não, eu não sou uma médica, eu não vou estar. Não, não, mas uh, se que Porque lá critérios. está, porque não tirou medicina, não, não é? Não. Portanto, foi claro. fazendo esses cursos e é uma terapeuta do sono, uma especialista do sono. É, que é engraçado, é que sei, acho piada, porque na altura, hoje em dia toda a gente já, pronto, acho que foi é comum. é que é co Toda a gente hoje é coach, terapeuta, gente, especialista de alguma coisa, Mas sim. na altura eu precisei sim. de um título, não é? Eu pensei assim: o que é que eu sou? Uh, ainda hoje, às vezes, fica a pensar: oh meu Deus, como é que. é sempre um pouco estranho, não é? Uh, e na altura, quando comecei a trabalhar numa clínica, a senhora me disse, o, o que é que é? E eu assim: carraio, como é que agora vou identificar? Porque não havia assim nada disto, não é? Eu não sou médica, portanto, eu não posso dizer: ah, sou não sei quantas. Uh, e, e de facto, o que é um terapeuta? O terapeuta é alguém, uma pessoa que aplica. Estratégias, métodos para melhorar a vida de alguém. Portanto, uhum. foi uma coisa assim que saiu. Okay, então, é um terapeuta de sono, de sono infantil. E, e hoje em dia já é super comum e já é muito aceito. Mas na altura ficavam a olhar para mim olha. Mas quem estava desesperado queria saber. Sim, correu muito bem. Foi uma coisa assim muito natural, muito orgânica. Eu acho que cresceu naturalmente. Depois o livro ajudou muito porque o livro, quando foi. Então, fala-nos desse seu primeiro livro. Foi. Olha, temos é aqui. Ah, ah, Escreveu assim. Dez dias para ensinar o seu filho a dormir. Sim. Como que é ser... que é isto? Conte-nos um bocadinho. É que ainda por cima hoje. É que, hoje... Um dormir, que, é que ainda por cima hoje, que é este assunto que para mim é tão sensível, ao fim de tantos anos. Eu venci. Como é que me dizem <laughs> assim? Hoje não podem ir mexer nos livros. É que foi isto que me disseram. Hoje não podem ir ali agarrar nos livros. E eu estou cheia de vontade de abrir aquele livro e ver o que é que tem lá dentro. O que é Olha, que é isto? O livro é uma conversa. Uh, na realidade, eu nunca mais reli o livro, portanto, eu já o escrevi há uns anos. Aqui temos em português e em espanhol, porque Sim, já está... Foi traduzido já há uns tempos atrás, há uns anos. Fico toda contente. Às vezes vou à Espanha e fico toda orgulhosa de ir à casa dela e digo, oh, é meu. Não digo, obviamente, mas fico contente. <laughs> e é para ficar contente. Muito bem. E fiquei contente. Mas o livro, na altura, pediram para fazer um género de, de, um, de um manual. Queria uhum. uma coisa muito simples, nada científico. Quer dizer, obviamente que isto tem por base toda a parte da ciência e do estudo, mas tinha que mas ser. Mas que algo... qualquer pessoa pudesse ler, não é? Claro, é até isso. porque as pessoas estão cansadas, não é? Quem é com sono quer ler pois, o... exato, sim. coisas muito elaboradas e calhamaços. E que tinha que ser uma coisa realmente muito prática e que fosse por passos. Uh, e que tivesse um, um tempo definido para a aplicação. E eu, vá, agora lá, vamos lá então experimentar. E na realidade é isto, é passo a passo, tem estratégias dedicadas a... Obviamente tem muitas outras coisas, mas tem estratégias dedicadas a bebés muito pequeninos, depois a partir de, de X meses até um ano, depois a partir Porque, dos dois anos... pode só levantar um bocadinho a ponta Sim, do pé, claro. já que eu não posso abrir o livro. Acima estou tudo... zangada hoje, estou zangada hoje. Só para saberem. E, e dormir. E, tem... e também tem muitos casos práticos para alimentar um bocadinho aquilo que digo. Mas acima de tudo... Baseia-se no facto de termos rotinas, explicar a importância das rotinas nas crianças, porque são de facto importantes. É um tema um bocado chato, não é? Aquela coisa que nós só ouvimos quando somos mais. Rotinas, rotinas desde rotinas. quando? Na realidade, eu acho que podemos ter rotinas desde o início de vida. Desde sempre, não é? Mas, mas uh, não de uma forma militar, não é? Eu acho que é bom senso para tudo. As às vezes gostam ah, que eram é rotinas desde um bebé aquela é a rotina? Não, não, não. Rotinas são importantes. Agora, as coisas não têm que ser marcadas ao relógio, mas tem que haver aqui um certo caminho. Hum, e as rotinas são de facto importantes. Eu tenho uma teoria sobre a fala de sono do meu filho que foi exatamente essas a falta. as rotinas de que eu tinha que o acordar para ele comer. E isso muitas vezes e eu acho causa um longo tempo de estardes no tempo mercados. Sempre que ele estava a dormir eu ia lá porque ele ao princípio dormia bem. Quer dizer o primeiro noite foi horrível mas pronto depois que aquilo ele dormia e eu ia acordá-lo porque me disseram que eu tinha acordá-lo para comer porque ele estava a perder peso. Então eu ia acordá-lo quando ele finalmente estava a dormir. Então. Ele estava a dormir, eu ia lá, da, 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 da", até ao medo de gritar, gritar, porque tinha que comer, enfiava-lhe comida, ele ficava não sei quanto tempo acordado, quando ele voltava a estar a dormir já não era hora a hora dele comer vez. outra vez. E então eu, eu tenho a minha teoria, pronto, <laughs> não vou repetir para saber, que, que isso criou nele uma rotina contrária, de, sim, sim. de acordar em X em X horas. Sim, nós, o nosso relógio biológico tem marcadores, não é? Como sim. quando temos um despertador. Todos os dias às seis da manhã para trabalhar, ao fim de semana desportamos também. Podemos ficar na cama e voltar a readormecer, mas desportamos. Portanto, se criamos marcadores, ainda para mais, muitas vezes as mães, como são, lhes dizem para fazer isso, acabam por fazê-lo quase à hora certa, sempre. Então é uma coisa assim muito marcada. Sim, eu lembro-me do, lembro do meu de estar, de eu pensar, o meu de quase parecia, não era morto, porque sim, sim, respirava, mas, tão dormir, mas estava então a, a dormir profundamente e eu vai vou só esperar mais 5 minutos ou 10, mas depois a pessoa começa a pensar. Mas disseram-me isto e ele vai. E o peso, e, e ele está a ficar muito magro e não pode, e não sei o quê, Também Pronto. Se a mãe sou... disseram, mas eu não Se desliguei eu... nenhuma. Talvez. Porque eu tinha mas sono. O te, mas o teu filho não perdeu peso. Perdeu. Foi? Os dois. Ah, pronto, estás a ver. Já me pediste. Ah, não, mas eu acho mais, mais velha. Durante, o, meu, dia. Perdeu, Durante perdeu. o dia. meu perdeu, Durante perdeu. meu perdeu, perdeu. Foi ali um bocado um susto ao princípio. Pronto. Mas, mas eu acho que foi isso Portanto, ter... Eles aprendem estas rotinas, não é? Portanto, daí a importância da rotina certa. Sim. O que é uma rotina para um bebê muito pequenino? Para um bebê muito pequenino, que é do geral aos três, Sim. a rotina é só uma questão de início e final de dia, ser mais ou menos uma hora certa. Porque o que acontece muitas vezes com bebés muito pequeninos é que, como a noite não é grande coisa, de manhã as mães tendem a, a ficar na cama até às onze da manhã. Ah, o que pois. acontece depois é que o dia torna-se muito curto. Nós precisamos de sol. O nosso sono organiza-se muito com o sol. É muito hormonal. Uhum. Por isso é que nós vamos viajar para o outro lado do mundo e estamos dois dias ali a bananados com o jet lag, Sim. mas depois organizamos-nos com o sol. Portanto, pois. se nós comemos horas de sol ao dia, o que vai acontecer é que quando chega à noite os mídios não conseguem adormecer cedo. Portanto, vão acabar por adormecer muito tarde, estar muito zangados. E depois o que acontece é que, como o sol foi embora e libertou no corpo deles a hormona de sono, a melatonina, diz vai dormir mas eles não tiveram as horas certas acordados acaba por encalacrar todo o processo do início de noite também portanto quando são muito pequeninos é importante ter um horário mais ou menos certo para despertar sim isto é. quando a gente diz mais ou menos certo não quer dizer que Há o horário era às nove, dias, nove às sete às e nove e ponto claro, tem que tem que acordar não Hoje entre as sete e as oito da manhã beleza vale. é, até não são todos iguais Como é, até óbvio. as nossas rotinas às vezes são diferentes. Mas se, se de repente um dia às sete, outro dia às onze, outro dia às dez, ou seja, a ideia é ter mais ou menos um horário certo e um horário mais ou menos certo para o deitar. E depois usar um pequeno ritual no adormecer, não precisa ser um ritual de uma hora e meia, para amor de Deus, mas um pequeno ritual que inclua, sei lá, um momento agradável e tranquilo. Mas tem que ser agradável para nós também. Se for uma seca, coitados de nós, porque se é este o ritual que escolhemos vai ser muito aborrecido. Mas em bebés pequeninos pode ser o banho, que normalmente é um elemento muito bom para o pós-banho, para deitar. tem Há que, que ficam desorganizados. <laughs> uh, mas pode ser, pode ser o banho, ou pode ser bem, bem. uma pequena massagem, ou pode ser um bocadinho de... Ou contar uma história, ou cantar uma música. tipo Pode ser sempre um momento igual. Para os miúdos perceberem, ok, olha, está na hora, vai começar um período diferente do dia. Portanto, não é uh, eles dormem quando, quando eles têm sono. Não... Não, a maior parte das crianças. Há Budas, ok? Há. Ah, eu, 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 eu budas saio, como assim? Há Budas, há os Budas dorminhocos, não é? Budas. Uh, mas eu, eu, eu devo ter a amostra, Eu tenho a amostra enviesada, não é? A mim Sim. vêm as pessoas que não dormem. Portanto, eu também não conheço assim tantos Budas. Sim. Eu conheço a maior e esses, parte das Budas. eles não precisam de si porque eles já lá dormem. lá está. Uh, às vezes acontece, mas às vezes acho um piadão, às vezes encontro pais que marcam consulta para falar e têm miúdos que dormem tipo 14 horas por noite. Direta, assim, bem, eles vão para a cama e dormem. Então, mas porquê que está a falar comigo? O que, é que eu, o, que, o, que, o que é que eu posso fazer por si? E às vezes é só porque querem mudar qualquer coisa e têm medo de estragar. E são coisas mínimas, uh, mas precisam de conversar com alguém. E eu acho isso querido e, e agir. Uh, mas a maior parte dos mitos, de facto, os pais que me procuram precisam de, de, de ajuda. Dormir, não é? Mas pronto, o livro tem isso, tem, tem, tem as rotinas, a importância das rotinas e depois tem também a, a, a necessidade, que é o mais difícil no sono das crianças, da autonomia, do, do adormecer sozinho e como fazer para promover isso. Claro que isso. Este, isto é um conceito que dá, eles já devem adormecer sozinhos, desde sempre. Vamos lá, eles podem adormecer sozinhos desde sempre. Que eles conseguem. Porque eles, na realidade, mesmo ao colo, adormecem sozinhos. E, e na nossa não barriga é bem, não eles sei. lá adormecem também. Eles sim, dormem, não é? Sim. A questão é uh, uh, o que nós impomos à, à, à criança, não é? Por exemplo, se nós temos um bebê que está confortável e que nós conseguimos pousar e que ele está de olhinho aberto e que fica ali a pescar o olhinho desliga, para que é que eu vou adormecer lo de outra maneira e impor aqui uma ajuda, não é? Hum. Agora, se... Eu pus um bebé pequenino e o bebé chora muito, ele vai precisar de colo, nós vamos ter que lhe dar colo. Estamos a falar de bebés que ainda não conseguem gerir, gerir de outra maneira. Não é? Nem sabe Agora chega uma certa idade, é importante nós começarmos a promover esta autonomia. E, e, e com o sono, como em tudo na maternidade. Não sei se vocês têm aqui muitos temas de maternidade, mas as coisas são super polarizadas, não é? Tipo, uhum. é, ó, se é preto ou é branco e não há cores no meio. Pronto. É a amamentação, que é o descalabro, são sim. os partos que, se alguém escolhe uma cesariana, Jesus valha-me Deus. Sim, sim, é, sim, sim. é tudo, tudo. E o sono também. Sobre o chamar para muita gente, porque eu acho que é importante os miúdos saberem adormecer sozinhos. Mas exatamente por aquilo que eu vejo, se nós soubermos adormecer sozinhos, a probabilidade de durante a noite nos conseguimos desenvencilhar sozinhos, a não ser que precisemos de ajuda. É muito maior. Porque, porque, nós temos, porque há o tal ciclo do sono, não é? E provavelmente vai haver ali uma altura em que temos um sono mais leve, precisamos nos virar para o outro lado. Se precisamos da mãe, vamos nos virar para o outro lado e chamar a mãe. Ou... São, é como se fosse uma fotografia, não é? E nós também, se nós adormecemos na sala e. Oh, se nós adormecemos com o nosso marido ao lado e ao meio da noite abrimos o olho e o homem não está. Agora, se calhar já não queremos saber, queremos é dormir, mas nos tempos, tempos auros, antes de termos filhos, se calhar, se a pessoa não está ali ao lado, não, chama, não, é, procura, sim. olha, o que é que se passa? Estás bem? Onde é que foste? Tudo certo? Pronto, ok, vou dormir outra vez. Agora, os miúdos fazem o mesmo, só que o ciclo de som da criança é muito mais curto, logo desperta com mais facilidade. Portanto, se eu adormeço encostado à minha mãe ou com os dedos no nariz do pai, ou fazer assim ao cabelo da mãe, ou na maminha da minha mãe, ou, em cima, ou no sofá, e eu acordo e estou sozinho na minha cama, oi. sem a minha mãe, ou sem o meu pai, ou sem o cabelo, ou sem o nariz, o que é que eu vou reclamar? Eu vou chamar, eu vou dizer oi, espera, não foi isso que vocês me disseram que era para fazer. Então eu vou chamar e vou precisar de ajuda para recomeçar. E isto é cíclico, portanto, chega a ser de hora a hora, de duas em duas horas, a noite toda, durante meses, ou anos. É. Anos. As pessoas às vezes acham, ai não, isso é só no início. Uma pena <laughs> ru da Ruth. <laughs> é, só, é só nesta parte, o meu filho é um anjo. Um anjinho. As pessoas dizem, acham anjo. que é só no início de vida, mas não. Uh, há miúdos que prolongam e que têm 4, 5 anos e nunca dormiram uma noite inteira. E uh, isso pesa a muitos níveis. Isso já, já, já dormimos uma noite inteira. Pesa para eles e pesa para os pais. E eu acho que para eles também não lhes faz bem na saúde, não é? Porque claramente isto não é um indício de, de autonomia. Então, sim, sim, sim. até o sistema imunitário enfraquece, há, há muito menos capacidade de, para tolerar a frustração, são mitos que têm muito mais dificuldade na gestão emocional do dia a dia. Uh, e eu, o que eu mais ouço dos pais é dizer: Ai, meu filho parece outro. Uh, e não é porque os miúdos antes eram maus ou, ou chatos, é sim. porque estavam cansados, como nós, não é? quando nós estamos cansados sim, também. Sim somos mais irritáveis e, e ficamos mais aborrecidas com coisas, às vezes, triviais. Muito bem. E então, 10 dias para ensinar o seu filho a dormir, que temos ali três, três edições, português, espanhol e uma diferente, mas temos aqui mais outros livros aqui pela, pela <laughs> nossa sala. Então, um, eu gosto de histórias, não é? Sim. E eu gosto muito de ler e sempre li imenso aos meus filhos e contava-lhes imensas histórias. Para adormecer e sem ser para adormecer? Sim, ou... sim, não, assim... sempre. Sim. Sempre livros lá em casa. Eu gosto muito. Eu, se por mim, comprava assim os livros todos, ponhava em biblioteca. E todos os livros ficavam um diferentes, porque às tantas pessoas já não têm livros para ler, e eu mexo a -se. uh, mas Mas na, houve na altura que o primeiro de histórias um, ainda não tinha a minha filha, só tinha o Afonso. E pensei, bolas que há tantas histórias com pessoas mais porque muitas vezes eu, eu, eu estava a ler a história assim um bocado aldrabada, não é? porque Sei lá. Porque depois apareciam coisas mais e para a noite aquilo pode Sim. dar dar ali um claro então hum, tinha assim um, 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 um personagem assim às vezes mal mal então as histórias tradicionais às vezes são mesmo tramadas, sim, não é? sim, sim. e é então resolvi fazer um livro de histórias com dicas para os pais e as cada história são normal é, aborda ou quase todas abordam problemáticas específicas por exemplo dez dias para adormecer sem medos nem birras é essas histórias sim. dez histórias exato e são histórias que cada uma tem uma uma problemática diferente não é que só dorme se a mãe estiver ao lado, outra é a miúda que só dorme todas as noites, vai para casa de muitos pais, ou seja, são ah, uma... é esse que eu preciso. Eu acho que eu posso ir buscar ali, não é? Ali deixam. É? Ah, Adoro. Isto, está a ver, não há nada. Não, não é comer, é. é para adormecer. Comer, graças a Deus, resolvemos <laughs> a situação. Então, inclui dicas para os pais. Sim, porque cada história, depois no final, tem uma dica lá, ver, específica. <laughs> Então, a primeira história é da mãe, a mãe girafa e o pinguim. A girafa e o pinguim. Sim. E a girafa... tem umas letras muito bonitas, vou-lhe já dizer, que eu não. Não, Acho o livro está muito bonito. Os miúdos gostam de letras bonitas e precisam das letras bonitas, principalmente na primeira fase de leitura. Pronto, aqui já para aqueles que leem, as letras bonitas ajudam. Então, estava a dizer que no fim, desculpe, interrompia. Sim, a mãe, ó, por exemplo, essa história, a mãe girafa ficava com o pescoço todo torto, então, acordava com dores e depois dizia não conseguia brincar com, com, com a filha. Sim, e, depois, e depois no, tem aqui umas dicas, no final tem as dicas parte. específicas sobre essa temática, pronto. Depois há um, sei lá, aborda o tema dos medos ou dos pesadelos. Então, criei uma história, por acaso essa história é gira, porque fiz um, criei um boneco mágico dos sonhos bons e contei as histórias uhum. do boneco mágico. Então, ao longo dos anos, e ele tem um, tem um desenho... Já fiz muitas apresentações de livros, não é? Sim, fiz algumas, mas... As pessoas foram muito giras porque os miúdos me acreditam mesmo na história do boneco mágico. Então, tem avós e mães que depois mandam a fotografia porque mandaram a costureira ou as avós fazerem um boneco igual ao do livro porque os miúdos acreditam no boneco. É tão giro. Acreditam e... que aquele boneco os vai ajudar sim. a bem. Sim, uh, e, e obviamente que a história do boneco mágico não precisa de ser esse boneco, mas, mas as, as mães mas muitas vezes fazem muito, o desenho. Mas é letra, não é? é, os é muito são muito à letra. Se é aquele, é aquele. É, é muito sim, Eu tenho mães que mandam fotografia. Olha, o boneco mágico está igualzinho, não sei o que, ela adora. Eu acho um piadão. Fazem mesmo, mandam. aquelas mães que têm imenso jeito. Talvez, tá se agora quiser, pode fazer aí um merchandising disso. É, ah, não, sim. não faz. Ah, Gosta de dormir e de ir à praia e de passar tempo e acho que faz muito bem. São escolhas, é isso, é isso mesmo. De histórias para adormecer sem medos e sem berras uhum. Para que idades é que considera? Todas as idades, seja os bebés, bom sim, ao de... porque os pequenitos podem sempre ouvir histórias, não é? Não é que tenham o mesmo efeito. Uh, e depois, uh, por exemplo, a minha filha agora vai fazer 7 anos e ela ainda gosta uhum. muito dessas histórias. E às vezes leva para a sala de aula e os miúdos e gostam. levam, sim. E Portanto, ainda, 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 ainda as lê. Eu acho que livros de histórias uh, os miúdos gostam. E depois se temos gostam. aqui um que eu não sei se veio logo a seguir ou se é aquele que nós temos ali em cima. Temos aqui 10 histórias para comer sem birras. Sim, porque depois do sono, uh, muitas pessoas voltavam, pais que já com quem já tinha falado e eu Flipa. Então agora estou com outro problema, que é as birras okay. à mesa. Sim. E eu assim, raios, então vá, é, vamos é. lá tentar... Mas estes <laughs> vamos lá tentar resolver. Então, um, fui tentar também pesquisar o que fazer para ajudar na parte de comportamental, não obviamente sim, na parte claro, da nutrição. Claro, claro. E escrevi o comer sem -se Birras, que é tipo um género de um é manual que ali, para os sim. pais. E depois, a seguir ao comer sem -se Birras, fiz as histórias também. Porque gosta uh, das histórias. Porque gosta das histórias. Portanto, estas histórias são para ser lidas quando? Podem ser lidas à noite, de tarde, de manhã, Já. são histórias. Mas uh... que ajudam aqui a promover a, a situação de não, não haver birras a comer. Sim, uns que não querem estar à mesa, outros que ficam 45 minutos brincos, não querem a brocolar, outros que não querem sim. os brócolos e os verdes. Cada um tem, cada também tem lá está, cada, cada história aborda uma problemática diferente na parte da alimentação. E, e então aquele comer sem birras que vimos ali, uh, explique-nos. Uh... É um bocadinho uh, parecido com o 10 dias, para ensinar Sim. o seu filho a dormir, são estratégias para os pais utilizarem nos pequenitos, desde a introdução da diversificação alimentar até aos miúdos mais crescidos, que têm mais recusas alimentares ou que são mais seletivos, dentro, obviamente, do que se trata de crianças saudáveis, porque há miúdos que de facto não comem bem, porque têm outras questões associadas. Mas dentro do que são, aliás, é como a do sono. Uhum. Nós só aplicamos estas estratégias em crianças que sabemos que estão bem. Sim, porque há bocado estávamos a falar, claro que toda a gente sabe, acho eu, não sei, mas que quando um filho está doente, ou há uma febre, há uma tosse, há um respirar mal, claro não que vai ele não vai, ter, não vai ter uma noite claro. tranquila e nem acho eu, e nem nós estamos tranquilos a ver se está bem, não é? Portanto, uhum. Logo aqui vai vai tirar aqui um bocadinho esta E rotina. não é só nem é só em momentos de doença, há, há miúdos que têm de facto problemas de fundo, não é? Sim. Para não se dormir bem, há muitos que se respiram mal, não vão ser bons dorminhocos, uh, se têm alergias alimentares que às vezes não estão identificadas, uh, vão ser miúdos muito chatos, muito difíceis, muitos chorões e muito desconfortáveis, se são miúdos com dificuldades de desenvolvimento e alterações que às vezes nem se apercebe, naquela idade, mas que mais tarde possamos comer, tinha ali certas dificuldades, ou seja, há, há, há muita coisa que pode perturbar, que não é? O ser. sonho, portanto, as coisas fazem-se, as estratégias aplicam-se, considerando primeiro e por isso é que é bom conversar com os pais, considerando uma criança que está saudável, confortável e emocionalmente também tranquila, porque uhum. Até essa parte importante. O sono não é só pôr a cabeça é verdade, e dormir, é verdade, não é? é e a parte emocional é muito importante. Há miúdos com três, quatro anos que os pais dizem assim: Flipa, fico uma hora e meia todas as noites pela adormecer. Está aos saltos, quer conversar, quer isto, quer aquilo, quer o outro. De repente eu vou ver o dia do miúdo ou da miúda e eles, ficaram, eles tiveram com os pais 40 minutos sim. ao final do dia. Portanto, Portanto quando vão para a cama... Aquele, eles já sabem é, a Como atenção. é óbvio, por sim, isso às sim. vezes é só uma questão de, de alguns ajustes. E às vezes nós, pais e mães, precisamos de falar com alguém que está de fora e, e de nos ouvirmos, sabem? É, é. Às vezes temos que verbalizar as coisas para elas, tipo, ah, realmente, caramba, era... Eu sempre enganhar, para ir para a cama, para o <laughs> Sim, e às vezes é bom falar assim porque de repente ouvimos e pensamos, bolas, de cá podemos fazer isto de outra maneira. Às vezes são coisas simples, outras vezes não, outras vezes são chatas, mas a maior parte das vezes as coisas resolvem-se bem. Portanto, as pessoas podem uh, entrar em contacto consigo para lhe pedir algumas dicas? Sim, farto-me dar dicas. Online? <laughs> faz isso também online ou só presencialmente? Não, não, faço online. Pronto, que é uma, é uma mais-valia. Para si que gosta da praia. E para, para os outros que podem usufruir de si, Costa da Não, Praia, mesmo estando longe da praia. Eu venho, eu venho à clínica regularmente e, e, e trabalho e continuo é, durante muito tempo e ao Porto também. Depois da pandemia, deixei, deixei de ir porque é uma logística de facto difícil, e até porque eu acho que as pessoas. Uh, o online abriu aqui... Sim, sim. As pessoas começaram a perceber que Muita também problema. dá para falar de outra maneira e dá para estar sim, em sim. casa. Sim, eu acho ou... que as pessoas se habituaram mais, mais ao estar. online. Porque eu acho que antes tinham aqui um bocadinho... A... Sim, sim. Ali tiveram que se habituar e aquela barreira caiu, não foi? Uhum. E funciona bem, portanto. Não, não há assim grande motivo para, para a pessoa pensar Ah, não, não, a presencial é melhor. Ah, o quentinho, não é? Pessoal. Sim, mas, mas corre bem. Mas dá para dar essas dicas. E então vamos aqui agora... Uh, desmistificar ou mitificar não sei o que é que vamos fazer luz de presença, sim ou não? depende da idade e da criança mas até os miúdos não têm medo do escuro, está bem? até aos dois anos e meio eles não, não têm... têm? não, até aos dois, dois e meio depois daí começam a ter medo do escuro mas quando são muito pequeninos não têm e muitos pais usam luz de presença logo ali de início porque as mães querem. É mais as mães, não é? ver. É mais ter... as mães, mas não vamos dizer isto muito alto, que é para os homens não fazerem já uma festa. Queremos, queremos, queremos ver, queremos olhar, queremos ver se está tudo bem. portanto Sim. Só que chega ali aos três meses e meio, quatro, os mitos ficam muito curiosos, não é? Com o mundo, muito é, estão Não sei se se lembram, mas tipo, estão no nosso colo, podem estar a mamar, que se houver um barulho, pedido. tipo viram-se todos é. para ver quem está lá atrás. Portanto, se houver uma luz presente, a tendência é quando eu abro o olho naquele ciclo de sono, é eu dizer ah, que giro, pronto, admirável mundo, né? Vamos lá, isto e começar o dia a Vamos outro. lá ver aqui, o que é que a minha Sim. mãe pôs aqui no meu quarto? E, Ora, portanto, às vezes é só a mão a passar, mas Sim. já ativam mais facilmente do que se não virem nada, portanto, a luz de presença. Quando são pequeninos, normalmente não, não ajuda, sentido. até pode perturbar. Mas, obviamente, se temos uma criança que, com dois anos, três anos, quatro anos, diz: Mãe, deixa a luz acesa porque eu tenho medo, é óbvio que vamos deixar. Portanto, ela não é má nem é boa, é de acordo com, com os mitos. Eu, eu tenho os meus dois filhos, a minha filha pediu-me luz de presença aos dois anos e tal, e até hoje dorme com a luz de presença. Eu não consigo dormir com luz de presença, é muita luz. Pois, eu também, eu também aquilo faz-me um bocado de impressão, mas porque a eu queria noite, pouca luz. A noite toda ela dorme com a luzinha dela e, e dorme lindamente, sabes super como tranquilo. Já, é só são aquelas luzinhas mesmo. Sim. A dela é, é tipo um gatito, claro está, com luz, uma luzinha azul, assim, assim escurita. E o meu filho, por exemplo, nunca quis luz de presença e precisa de estar escuro escuro. Portanto, são filhos dos mesmos, a mesma Sim. educação. A mesma forma de lidar são com o sonho, mas lá está, sim. são pessoas diferentes. Portanto, se temos miúdos que precisam e querem, damos. Agora, em pequeninos, normalmente. Porque nós para vimos. quem tem medos, as luzes de presença às vezes fazem ainda mais sombra. Era o que me é? fazia a mim quando era pequenina, porque sim, eu, eu sempre Sim, eu sei porque eu, nós, nós tínhamos luz de presença, tínhamos uma no quarto e outra no corredor para, para ir à casa de bem. E lembro-me disso, aquilo faz um bocadinho mais Ainda de faz sombra. mais medo. E o meu filho é igual, por isso é que ele não gosta de ter de ter a luz, então o ar mais sempre dormiu, já ela não ela, mas ela sempre dormiu depois de aprender as táticas, pensa Londres. Era muito pequenina, ainda não gostava de luz. Então e o colo? E o colo o que tem. Se faz <laughs> mal o colo, adormece a criança ao colo, adormece a criança no berço. Então. Estamos aqui a usar que também acho... nos mandou, que são as coisas que se calhar mais lhe perguntam, não sei. Não, o colo é, é, é dos temas, lá está, aqueles mais fraturantes, como se quem ensina alguém a dormir e, e, e que diz que deve ser autónoma a criança, que é o que eu defendo, negasse colo, não é? é? Parece que o colo é assim, o um, um momento do sono, parece que a gente não pode dar colo de mais maneira nenhuma, é tipo checklist. O colo não deve ser negado nunca. É, eu ainda tenho colo da minha mãe, obviamente de uma maneira diferente, não é? Sim. E, e eu vou dar cola aos meus sempre a vida toda, e se eles quiserem o colo. se não quiserem, também levam um colo e mais nada. Porque, um pronto. colo e pronto, agora é só que é, um colo à força. É, mais ou menos isso. <laughs> Mas agora, assumir que a criança só consegue dormir no colo é um pouco tolo. Até porque estamos a dizer-lhes: olha, tu só te podes sentir seguro se a mãe se estiver, estiver aqui. Eu acho que o mais bonito. É nós mostramos aos nossos filhos que eles podem se sentir-se seguros, mesmo que fisicamente nós não estejamos lá, não é? É género. Eu sei que minha mãe está sempre. Ela, eu não preciso de estar a vê-la, eu sei que ela está cá. Portanto, colo para adormecer, obviamente que se dá, vai estar muitas vezes. Porque mesmo às muito. vezes até se faz aquele balanço assim. E eu fazia agachamentos o tempo inteiro, ali, pum, para cima e para baixo, porque o meu só se calava nos agachamentos. E o pessoal dá os agachamentos. O filho, que... era, às vezes, era quanto mais agitado. Ele ficava tão cansado que eu acho... Pff. Lá está, mas, há, há, é, mas de não facto... se Hoje não sei se isso foi uma boa ideia, <laughs> mas resulta, resulta, resulta. Depende dos miúdos, há miúdos que só adormecem uh, virados para a frente, em pé, há miúdos que mal a gente os deita no colo e começam aos gritos, portanto tem que ser um colo meio aldrabado assim em pé, que é para fingir que não estamos a dar colo. Há miúdos que têm que ser uh, em cima da bola de, de pilates, há, sei lá... Em cima eu... da bola de pilates? Em cima da máquina de lavar enquanto ela funciona também. também sentada, já não em pé, sentada. Ah, sentada Essa é... não. Não, o um carro. Eu também estou para aqui a falar, mas eu também não dei nada boas noites de noite só sono <laughs> aos meus pais, não é? Eles até se separaram mais ou menos quando eu fiz dois anos <laughs> e meio. Não sei se é bem. Uh, mas, não tem bem. Mas diziam que davam voltas e voltas ao carro e eu ia a dormir e que assim que eu punho ao pé em casa. Eu tinha, e eu sempre tive esta goela forte. Tive uma uma senhora no Porto que lembro-me de que todos os dias a sexta era dormida enquanto ela ia fazer o percurso de Porto a Aveiro a Aveiro Porto de propósito para a criança dormir a sexta Porque o miúdo só dormia em autoestrada portanto, andar no meio da cidade não dava porque Deus. havia o para-arranque e cada vez que parava o miúdo acordava. Então ela todos os dias ia de Porto a Aveiro a Aveiro Porto para o miúdo dormir a sexta Era uma despesa grande. E depois ah, à noite, como é que fazia? E à noite andavam a dar voltas pelo... Pelo, pelo bairro e depois levavam-no a dormir. Depois, obviamente, depois o me acordava, não é? Se habituou ao movimento Meu quando coisa, acorda. A minha, a minha movimento. Mãe, eu lembro da minha mãe dizer isso: que andavam, andavam e depois, assim que eu chegava a casa. Eu já tive histórias terríveis e outras muito cómicas. Uh, há, há histórias que eu me farto de rir, não é? Que os mitos que só adormecem com os dedos dentro do nariz da mãe ou do pai. Quer dizer, eu, eu lembro-me de ter um senhor muito alto, uh, um pai, já há muitos anos, eu rimo tanto, nunca mais me esqueço, rimo imenso com ele. Uh, um grande avoseirão, o um senhor com uns dois metros, era diretor de um hotel, portanto, tinha imensa gente. Que ele, com quem trabalhava e que era o diretor. chefão. O chefão, calou-vos E ela a chorar e dizer não aguento mais e já faz sangue no meu nariz. Ela todos os dias se adormece a fazer assim no meu nariz e a noite toda com o meu nariz. Oh, por favor ajude-me. Oh e... meu filho, desculpe. Pai. A mãe é aqui a contar tantas <laughs> coisas de ti, tu és um santo, não. Assim. Portanto, Eu já, também fazia rolos no cabelo da minha mãe. Já tive histórias dessas, mas também já tive histórias terríveis. Há, há uns anos atrás tive uma mãe que veio ter comigo um, e, e que o marido tinha, tinha falecido uh, no carro, porque adormeceu ao volante, porque não dormia há dois anos. Um, Ai, meu Deus. Ou seja, há, há, histórias, há histórias muito pesadas e, e muito difíceis. Um, são todas, não não, não, não tem este, este desfecho todas, mas já, já tive, já tive mais que deixaram os mitos cair porque adormecem e os mitos Sim. partem o braço, ou que partiram o nariz, ou... Uh, Há muitas histórias assim difíceis. As pessoas estão mesmo cansadas. As pessoas estão muito cansadas, muito cansadas. E há muitas mães que ainda estão muito sozinhas na, nisto da noite. Uh, está melhor. No início, há 10 anos atrás, a maior parte das pessoas que foram à consulta eram só as mães. Hoje em, dia, hoje em dia, já a maior parte vêm os pais presentes e muitas vezes já vem o pai sozinho, porque a mãe, como está a trabalhar, o pai chega-se à frente e vem e conversa da mesma maneira e sabe as mesmas coisas e sabe o tipo de parto, com quantas semanas, sabe tudo, igual. Mas mas ainda há muitas mães que estão muito sós à noite, portanto, elas de facto estão, estão muito cansadas. Portanto, aqui o primeiro passo seria o quê? Já falarem consigo, se tivermos uma mãe que está ali desse lado, já mesmo desesperada. Manda mensagem. Sim. Um, tem as suas redes sociais. Sim, uh, tenho o Instagram e, o, e o Facebook, Sleepy é Sleepy, Sleepy time. time, especialista sim. do sono. Lá está, não tinha o meu nome na altura, percebe, daí as mensagens. Sim. Uh, da, e, da amiga, não é? Sim, sim. Um, e, e, e diz, conta-me um bocadinho da história, eu disse que, que quero conversar e eu, eu respondo sempre. Às vezes demora um bocadinho, não consigo chegar assim rápido, mas eu respondo sempre e agendamos uh, e marcamos. E depois conversa com as pessoas. Isto para as pessoas entenderem o que faz, porque vai conversar com elas e dar-lhes estratégias que Sim, se apoiam. Fizemos uma, uma, uma consulta, uma Sim. sessão, uh, normalmente dura uma hora, conversamos sobre tudo aquilo que eu preciso de saber. E eu explico. Quais são as perguntas que faz, ah, mais imensas. ou menos. Desde, desde o parto e o nascimento, há um, o que o miúdo come. Isso também faz diferença, não é? Há claro o come. Ao que o miúdo come, a que horas come, a que horas chega à casa, tudo. Ah, lá está, o sono não é uma coisa estanque o sono, não começa. o sono não começa quando eu vou para a cama E termina quando eu acordo de manhã Há muita coisa que é variável É por isso que às vezes é importante Obviamente um livro, um livro é um manual Ah, então é igual para todos Não é, só pessoa tenta no manual chegar Ao geral de todos e, se calhar o manual vai ajudar A quem não tem problemas vá tão grave uhum. não é? Quem está aqui numa oscilação Quer melhorar, se calhar o livro consegue ajudar Mas quem já está Uh, isto é quase como ir a uma terapia, A um psicólogo, Sim, às é? vezes calhar... é preciso conversar Exato, e com alguém que seja especialista, claro. não é? E... Às vezes a pessoa conversa com um amigo e já ajuda, desabafa. Mas se a pessoa já estiver muito lá mal, vai precisar dos de especialistas, do de psicólogo, e consiga é um bocadinho isto, não é? é? As pessoas conversam, eu explico, olha, então vamos vamos fazer assim, explico o porquê. Sim. E vamos lá, e às vezes propõe coisas que são difíceis. Que Como, por exemplo, lá está a parte da independência, às vezes é difícil dizer a uma mãe: Olha, então vá, vamos lá experimentar agora, o miúdo com um ano, que seja, vamos experimentar deitar lo na cama, depois disto, disto, disto. tem que ter todo um contexto, experimentar, pô-lo na cama. Uh, e a mãe diz assim, mas ele sempre adormeceu no colo, vai chorar. Ok, então vá, vamos experimentar pô-lo na cama e a seguir vamos ajudá-lo a acalmar e vamos ficar por perto e vai fazer assim, vai fazer assado, seja de acordo com aquele miúdo e com aquela mãe. ele dá trabalho, não é? Uh, e custa, mas normalmente... Resulta bem, é uma, é uma adaptação, não é uma coisa nova para a criança, como ir para a escola. a primeira vez deixamos os miúdos e os miúdos, quase sempre, se não forem muito pequeninos, eles ficam zangados e ficam a chorar e são entregues a pessoas. durante algum tempo? Sim, é, e é uma adaptação. E no próximo ano? <laughs> um, e portanto, e os pais deixam, não é? Porque acreditam que vai ser uma fase e que vai melhorar. Portanto, aqui acaba por ser a mesma coisa, só que é um processo rápido na maior parte dos casos. Portanto, quanto mais cedo melhor, quanto mais cedo é, houver esta intervenção, não é? Sim, é. mas às vezes eu esses pais, às vezes mandam mensagens a dizer ah, o meu filho já tem sete anos, uh, já, já desisti, mas agora tenho outra bebê, e disse, mas porquê que já desistiu do de sete anos? É, vamos lá, então, uh, Claro que é muito mais difícil, a abordagem claro. é diferente. Já, já está, já tem, um, lá está as rotinas. Já estão tem, sim, já tem todo o próprio corpo, está, está preparado de outra, de outra forma para, para o descanso. Mas, mas acho que não devemos uh, desistir do sono, porque faz toda a diferença na vi nossa vida e na deles. É, Deus, é, é, é Deus. Isto mesmo. Muito Falo muito, muito obrigada. Não, é? Desculpa, não, não, muito ah. obrigada. Eu só estou a pensar porque é que nós estamos aqui há nove anos atrás. <laughs> obrigada. O oh, tempo! Lívia. Volta para trás! Atrás de volta! Olha, a é, a pedir. é difícil, mas. Mas consegue. é possível, é possível. Foi um gosto conhecê-la. Obrigada por, por Obrigada. Por sucesso, Continuo aqui a, a mudar as noites, neste caso, de, <laughs> dos pais e das mães e das famílias, porque está a mudar muitas vidas, acredito mesmo. Olha, foi interessante, não foi? foi já estou a pensar, mais. Eu vou adquirir os livros todos. Pronto. Eu vou marcar uma consulta. Ajudem-me! Fa Faça isso tudo e já ficou aqui a saber algumas estratégias. Já referimos que tem aqui então estes liv livros da Flipa uh, que pode adquirir, mas que vão assim ajudar. Mas precisava mesmo aqui, mesmo, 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 Tenho que falar com a. Tenho que falar aqui redes sociais, seja como for, saber mais. E olha, o meu desejo é que dorme muito bem e muito. <laughs> e que alimente bem o filho, porque ele come assim vidas. Tudo. Não é só dormir, também é também a alimentação. Pronto, e já sabe, de segunda a sexta-feira estamos aqui às 15 horas. Partilho o nosso programa com quem precisa. Acredito que este programa. É para ser partilhado por muitas pessoas e, mesmo que acho que aquela mamã, recém-mamã, o bebê dorme bem, partilhe na mesma, just in case não vai precisar. Vai estar não disponível é no YouTube, não é? Exatamente, daqui a 14 dias. Oh, se calhar já estamos no YouTube, nunca Se okay. Já estamos. <laughs> bem, olha, um grande beijinho, portem-se bem e tenham sonhos lindos. Sonhem connosco. Um bom descanso <laughs> e é amanhã Beijinho. <laughs>